Vou fazer uma mágica pra você, cara. Agora, Duque, vou puxar a sua orelha. Peraí, pra ele tá comendo essa lua? Não, porque eu queria começar até comentando que ele tá, cada dia ele aparece com alguma coisa na boca. E hoje é uma luva, que eu não sei de onde ele tirou, é pra tirar, por favor. Duque. Tá. O foco é que a gente decidiu começar aqui com uma didática diferente do vlog de hoje. Gostaram da palavra? Não, não tô com uma didática, é só uma perda de tempo bem divertido. Tá bem divertido você. Eu queria trazer uma parada legal, né? Vocês virem. É só uma perda de tempo. É. Você não vai aprender nada. Você só vai aprender o quão nós somos pobres na vida real. Todo mundo aqui é muito pobre comparado a esse homem. É o único que você vai aprender isso. Ou seja, o nome do site é Gaste o Dinheiro do Bill Gates. As coisas úteis da rede social da Deep Web, ó. Ou seja, você aqui vai pegar a fortuna do Bill Gates e você pode comprar várias coisas aqui. E aí você a vai... fortuna pequena, parecida com a nossa, só de 90 bilhões de dólares. Quase nada, 90 isso, bilhões. Boa parte dela ele doou. Tem várias coisas que você pode comprar. Você não, como uma pessoa normal, poderia começar a pensar assim, ah, vou comprar Big Mac pra se alimentar. Aí você bota assim, quero comprar 1000 Big Mac. Tá? Aí você vai descendo assim, videogames. Todos os jogos existentes eu queria comprar. Tá, vamos botar aí 10 milhões de jogos, pronto. Aí vamos doar pra caridade, porque quando você tem bilhões, você... Aí doa muito, doa 1 bilhão. Não, doa 10 mesmo pra caridade. Isso, não. Boa. Se você quer comprar videogame pra dar no Natal pra várias pessoas, você compra 100. Se você quer um Rolex... Não, não, você quer um pra cada pulso, pra cada perna. Isso, mano. 4. Se você quer ter um barco, por quê? Porque você bota um pé num barco e outro pé no outro mas barco. Aí e... você quer dar um pro seu sogro também, fazer aquela média. Bom, então você vai comprar 3 barquinhos. Tesla, puta, eu quero muito Tesla, eu quero muito. Mas não queria, eu não quero que um Tesla. Só? Eu quero que encher a garagem de Tesla, então os 3, 4, né? Os 5, pra garantir o espaço. Os 5. Os 5, isso. Um helicóptero, uns 8. Ferrari, 3. Lamborghini. Pega 10, Lamborghini é legal, 10. 10 casas. Bombeiro, 3. Um bar. Pizza shop, 20. Barra de ouro, uma casa é uma mansão na praia. 6 pelo mundo. 12 reais. 12. Um jatinho. Um arranha-céu. Por que não uns 4? Mansão. Bota 11 pro Duque. Um foguete. Um Boeing. Uns 3. Assim. Mona Lisa é importante comprar. Você pode comprar a Mona Lisa. Caraca, o site foi inteligente, não achei que é tão baseado. Só pode comprar uma Mona Lisa porque só tem uma. Caraca. Tem Cruzeiro. Todos os times da liga. 30. De beisebol também, 30. Também 30. Eita, acabando. Não consegue comprar. A gente comprou tudo que a gente quis. A gente só não conseguiu comprar um time de futebol americano. Ainda sobrou 600 mil dólares. É, dá pra comprar. Não, mas agora falando sério, Desce, tira os times, que time é muito caro. Você compra 30 times. Compra você comprou toda a NBA. Não compra um, pra você ter uma noção que é a realidade. Vai, um. Ninguém compra 10 times, mano. Um time isso. Então você gastou nisso tudo e ainda sobrou 75 milhões. A gente doou 8 milhões e sobrou ainda 30 bilhões. Ok, essa é a fortuna do Bill Gates. Só mais esquisito que isso foi o que aconteceu hoje, né? Que até agora não entendi, eu gostaria que o Filipão se explicasse o que aconteceu. Seguinte, só uma coisa. Jeff Bezos ainda tem o dobro disso. Jeff Bezos é o dono da Amazon. E ainda sobraria mais 30 bilhões a mais. Sobraria 30 bilhões se fosse o Bezos. O que eu cheguei à conclusão aqui, todos somos pobres. É verdade. Não, você fez ainda o cálculo errado. Dobraria tudo que tem aqui e ainda sobraria 60 milhões. Tá, o que aconteceu mais cedo hoje foi o seguinte. Eu sabia que meus tios iam vir pros Estados Unidos. E aí eu falei, vou trollar eles. Uma vezinha, não vai matar ninguém. E aí eu falei, pensei muito agradável. Meus tios estão vindo, tem minha prima, vou usar minha prima recém-nascida. Vou botar ela na frente da porta de casa e bum, foi isso que eles viram. Foi bom? Não, eles ainda não viram, eles vão ver agora. Porque eles vão ver agora. Basicamente. Quem pediu? Foi o Duque. Não, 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 foi na Alex. Não. Ele tava tomando esse canudinho dele aí, lindo. O ponto é que a gente tava aqui no dia normal, porque a gente nem tinha começado o vídeo de hoje que a gente ia gravar. Do nada toca a campainha. Eu, humildemente, já estava lá embaixo, falei, vou atender a porta pra ver quem é. Quando eu abro a porta, entra uma criança. Sem nenhum dos pais em casa. Melhor do que eu ficar falando aí, já que o Filipão gravou, é mostrar o que aconteceu. O que a gente faz? Tem ninguém lá fora. Já foi lá no final da rua? Já. Alô, ela falou
tudo bom? Hello? Oi? Quem faz? What's your name? Que é essa vida que eu vivo, mano? Yeah, what's your name? Oi, qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Eu abri a porta agora. Não sei se é brasileiro, português. Hello? É brasileiro. O que vai acontecer, gente? Gente, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, gente. O que vai acontecer? Vou mostrar o UOL pra você. Vem cá, vamos ver o UOL. O que a gente faz, mano? Mano, ninguém pra cá, ninguém pra lá. O que aconteceu, mano? O que tá acontecendo, gente? Ela falou um nome? Não, ela falou de falar com o Duke. Mano, graças a Deus ele tem um Duke em casa, mano. Que é isso? Olha o uau, uau. Olha, que gente, lindo. E se não tem um número com ela, qualquer coisa? Vou deixar alguma carta com ela? Mano, nada. Eu tenho que ligar pra polícia. Eu não sei o que fazer. Não sei, tem que ligar pra polícia. Bota a foto no grupo do condomínio. É, vou fazer isso. É brasileiro, então. Tá botando de brasileiro. Você fala português? Não. O Duke fez ela se acalmar. Ela tá muito detida com o Duke, mano. Moça. Uau. Qual o seu nome? Quantos anos você tem? Quantos anos? Isso, quantos anos você tem? Dois? Não sei. Três? Dois aninhos? Não sei. Qual é o seu nome? Você quer água? Tá com sede? Onde é que eu tô? Qual o nome da sua mamãe? Bota uma foto agora. Qual o nome da mamãe? Vai que a mãe deve estar desesperada, né? E a campainha tocou? Escutei a campainha tocando. Eu nem tenho altura pra tocar a campainha. Foi você? Tocou a campainha? Eu não sabe o que é isso, mano. A menina deve ter 3 anos, 2 anos. Pra descobrir o que é, mano. Eu tô com medo de nego fazer isso pra encrencar a gente, entendeu? Abandonar aqui e dizer que a gente pegou a criança. Eu não paro de gravar, não, velho. Eu tô gravando, eu tô gravando. Hein? Como é que você veio pra cá? Mano, ferrou. Ela não fala, mano. Será que ela não tá com sede? Pega um pouquinho de água pra ela, né? Bota num copinho, vê se ela... Tem aquela xícara bem pequenininha. Tira uma foto dela. Tira aqui uma foto dela. Foto. Pronto. Sorrisão pra fora. Então, ela acabou de tocar a campainha da nossa casa. A gente abriu, ela entrou dentro da nossa casa, ela não fala nada. Parece ser brasileira porque ela chorou mamãe. Tudo bem? Tá tão bonita de mim, né? Foi sua mamãe que te deu? Foi? Qual é o nome dela? Qual o seu nome? Óbvio. Meu nome é Gabriel. Qual o seu? Oiê! Você tá com fome? Gente, isso tá muito você errado. Quer brincar de aviãozinho? Vê se tem algum chocolate, algum doce ali no móvel pra mim dar pra ela. Sei lá. Não sei se ela pode. Né? Você dá um uau, uau? Tá, um pouquinho de água. É, a gente leva lá no Uau se você disser o seu nome. Qual o seu nome? Não sei. Ó, uma aguinha, quer? Não chama, velho. Ah, mano, eu não sei o que fazer. Não sei. Falaram no grupo do Trio, falaram pra gente ligar pra polícia. É, liga pra polícia, mano. Vou ligar. Ou então não liga, porque era minha prima, Lulu. Né, Lulu? Né? Eu visitar Filipão nos Estados Unidos. Dá oi pro Neal, seu truíno, Duque. Tá bom, né, cara. Lulu? É, essa é a Lulu, gente. A Lulu é o nome dela, Lulu. Como a Lulu veio parar aqui? Ali, ó, Lulu. O quê? Ali, a GoPro. Olha os pais dela ali. Meu tio e minha tia. Vamos lá pra mamãe, vamos lá pra explicar. E aí, Igão? Tá tranquilo, Igão? Tá tranquilo. Tô em choque. Eu me desesperei, eu não entendi, mano. Eu só pedia pra ela me dizer qual o seu nome, qual o nome da mamãe. Ela, e ela começou a chorar, eu falei, calma. Com a mão na boca, como é que ela tava, Igão? Olha aí como ela tava. Solta um beijo pra ele. Você fala agora pra gente? Ah, agora sim. Aperta, mano. Eu abri a porta pra ela, ela entrou dentro de casa. Ela saiu entre. Ok, eu olhei, gente, tem uma criança entrando dentro de casa. Ela chorou. Ela começou a chorar lá dentro. Filipão é um gênio, a sacada que ele teve de levar pro cachorro, mano. Eu falei, você é um gênio. Ela tem o quê? Uns 3? 2 anos. Ah, tá envergonhado. É muito inteligente. Muito. Caraca. Parabéns, Lulu. Ótima trollagem. Lulu é a pessoa mais nova que fez trollagem na gente. Quer dizer, em vocês, né? Parabéns, Lulu. Você é muito inteligente. Mas tá tudo certo, né, Lulu? Tá passeando? Não. Tchau, Lulu. Dá um beijo. Tchau, Lulu. Tchau, tchau. 21 anos, não tá tudo bem, não, mano. Foi desesperador. Foi, bastante. Eu esqueci que seu quarto tava assim ainda, mano. Tá bem bonito, parabéns. Tchau.
decoração. É uma ótima decoração, deixa assim mais um tempo. É, se não fosse o cheiro, eu juro que eu deixava a decoração. Mas o cheiro de salsicha. Passa aqui. Perfume, resolve. Não. Tá dormindo, ele acorda 3 da manhã com fome, tá com preguiça de descer, ele faz assim. Você achou da hora que eu fiz? Ficou da hora, não ficou? Da hora, bem da hora. Você entrou e viu de cara, tipo, você achou que era salsicha? Eu você não tomou um susto, não queria ser outra coisa? Um susto bem grande. Para as pirocas de plástico, talvez? Não. Não achou que fosse isso, não? Não, não tem essa sua mente. Eu juro que eu parecia quando a primeira vez isso, mano. Aqui fala, porque toda hora bate a cabeça na salsicha. Exatamente, eu vim aqui. Eu sabia que eu ia entrar aqui, eu. É que você não tem muita altura, velho. Te ajuda. Mas eu aqui, ó. Tu na minha testa. Mas ninguém esperava por isso. O quê? Você vê essa salsicha aqui? É isso que eu falei, pô. Vai, Igão! Não é fácil, Igão! Não é fácil, Igão, vai! Dois. Aê! Muito bom! Mas o ponto é, pessoal, que a gente tá agora ficando. Tem uma gosma de linguiça aqui no bagulho, velho. Delicioso, mas nós estamos ficando pronto para a nossa real missão do dia. Que ninguém esperava chegar uma criança aqui hoje de manhã. A gente tá indo lá pra mansão Brackman agora pra fazer um vídeo que provavelmente vai ser o vídeo de amanhã, pessoal. É, a gente não tem problema esse vídeo tá saindo, porque a ideia é a gente ir lá. Se que saibam que a gente tá na casa. Espionar mesmo. A gente tem um cúmplice dentro da casa, que é o Edu, ele sabe que a gente tá indo, a gente não tá fazendo esse controle, então não invada a casa de ninguém. É bem errado. Mas o resto da Brackman não sabe. E a nossa ideia é passar um bom tempo ou até a noite lá dentro, sem ninguém ver a gente gravar o que a gente entrar tá fazendo. É muita moral, mano. Você que de fora é mais tranquilo, agora entra. Vamos ver. Fica pro vídeo de amanhã, porque hoje uma criança apareceu aqui em casa. Se vocês gostaram do vlog, explode o like. Lembrando também que agora tem uma novidade. Além de vocês já saberem que tá no Black Month com 90% de desconto no Nigo Shop. 90% de desconto. Quase de graça. Também tem a nova Nigo Box, que é o estilo Egito. Ou seja, tem várias coisinhas que os presentes dentro da caixa, depende do nível que você adquirir. O ponto é, a Nigo Time era outro nível. Agora, Nigo Egito. Nem a gente tem as paradas ainda. É mas muito da hora. Se vocês pegarem lá, vocês vão ver que cada caixa tem algumas coisas, umas surpresinhas, a gente não sabe como é. A única dica que tem é que é o tema Egito, tá bem da hora. Então entra lá no site pra ver tudo bonitinho. E a gente vai ficando por aqui, galera. Se você não é inscrito, se inscreve pra se tornar um Nigo, acompanhar os vídeos novos todo dia aqui no canal. E é isso, pessoal. Um beijo pra vocês. Um beijo do Hugo também a vocês. Até amanhã e falou!